Galera, vídeo aqui, ó, para mostrar para vocês defeito de fábrica de amortecedor da família Ford Ka 1.0, 1.5, por aí vai. Como a gente acha aqui, né? Como é que a gente encontra o diagnóstico sem desmontar? Porque no alto você não vai achar esse defeito. Primeiro passo, ó, com a frente do carro, ó, olha como é que tá a frente. Você vai chutar aqui, porque aqui você tem o terminal, então você vai ter um apoio. Então aqui, ó, olha para isso, ó. Olha o barulho que faz, parece uma escola de samba. Não é a calota tá bem presa, não é a calota. Ah, Nunes, pode ser a pinça, também não é a pinça. Você pode para alguém pôr um tapete aqui, né? Pede para alguém pôr um tapete aqui, deitar, segurar a pinça e você vai ver que você vai chutar e vai persistir. Isso aqui é folga de haste do amortecedor, não é amortecedor vazando, tá? É só folga de haste, ó. Ó, esse lado, ó, pior ainda. Agora vamos balançar a carroceria para você ver o barulho que faz. Balança aí, Biel. Olha o toque-toque que faz, ó. Agora dentro do carro, ó. Continua, ó. Eu acho que o vídeo vai pegar o barulho, ó. É uma folga miserável. Você também pode acabar se enganando e achando que é bieleta. Não é bieleta, é folga de haste do amortecedor. E não vaza, tá? Mas se você puser a mão aqui, ó, você sente nitidamente a folga da haste do amortecedor. Isso só acontece nos amortecedores originais que vêm de linha de montagem. A reposição Motocraft eu não sei, certo? Mas de linha de montagem eu já troquei mais de 100 pares de amortecedor da família Ford Ka. Só nunca fiz vídeo porque na correria a gente acaba esquecendo. Mas se você remover o amortecedor, encolher a mola, tirar a mola do lugar, pisar no amortecedor e puxar a haste, você vai ver o tamanho da folga, que é assustador. Muita gente acaba se enganando e trocando a bieleta. Lembrando que bieleta só vem, até onde eu sei, nos Ford Ka 1.5 ou 1.0 que sai com rodas aro 15, aro 14, até hoje eu não vi nenhum. Então fica aí mais uma dica pra você do canal Mecânica Nunes, que tá aí com o seu Ford Ka, de repente esse motorista de aplicativo tá com barulho infernal. Se fosse a pinça, né, se fosse a pinça, pino da pinça, a mola da pastilha, você ia pisar no freio e numa rua aí de paralelepípedo ia parar o barulho ao pisar no freio. Tirou o pé do freio, o barulho ia aumentar. Então isso aqui é uma forma de você, condutor, ou você mecânico, seguidor do canal Mecânica Nunes, diagnosticar este defeito sem desmontar. Claro, se você desmontar você vai achar, mas para ajudar você no dia a dia, que tá na mão correria, ter uma frota de repente, ou muito serviço e não consegue desmontar, tá na correria e quer dar pelo menos a certeza pro seu cliente, ou você motorista de aplicativo, tá na dúvida, tá com medo de cair em certos lugares e o cara condenar tudo, é assim que você faz, chutando a parte da frente, não chute a parte de trás, porque você vai ter a barra de direção, o terminal que vai dar apoio. Como você vai ter folga aqui, quando você chuta a parte da frente, você vai ver que a folga da haste vai ficar muito nítida para você. Agora voltando aqui de novo, ó, ó o barulho, ó. Olha o barulho. Muito nítido, né? Muito parecido com bieleta, bucha de barra, mas não é. Lembrando, este barulho é de folga de haste de amortecedor. Tá na dúvida se é bieleta? Desliga um lado da bieleta. Você pode desligar um lado ou remover a bieleta e andar com o carro. Você vai ver que o barulho vai persistir, ok? Então, lembrando, para você que é seguidor do canal Mecânica Nunes, compartilhe esse vídeo, se foi bom pra você, se te ajudou, deixa o like, ative o sininho para você que tá chegando agora e tá se inscrevendo no canal. E não se esqueça, a sua audiência é que financia este canal.